Oh, você que é estudante com certeza sabe, né? Você participou da prova do Enem, foi domingão e é sofrido, né? Porque é uma maratona de estudo, de é, intensificação, é uma verdadeira imersão. É um período em que os jovens estão muito preocupados, e em muitos momentos essa preocupação até pesa nessa hora, então tem que ter atenção. Domingo teve a prova do Enem e até lá os estudantes serão desafiados a administrar a ansiedade. Especialistas lembram a condução desta fase com equilíbrio emocional é indispensável para a conclusão de um ciclo de preparação bem-sucedido. Vamos ver como é que tem funcionado. Na sala de aula, os olhares estão atentos às últimas orientações. É assim que os milhares de estudantes como a Aline têm se preparado para encarar a primeira etapa do ENEM 2023. As aulas do cursinho começaram em março, e desde março eu tenho estudado as matérias do, dos dias né, que os professores passam, mas eu também tenho feito provas de vestibulares que eu quero prestar, as provas antigas, sempre fazendo simulados, redações, fazendo exercícios, tirando dúvidas e é mais ou menos sempre corrigindo. Tipo, tudo que eu erro, eu vou atrás, corrijo. A prova, que será realizada em 27 unidades da Federação, está agendada para o próximo domingo, 5 de novembro. Já a segunda etapa vai ser realizada no dia 12. Faltando poucos dias para mais uma edição, os alunos estão com as atenções voltadas para a revisão. É muito importante, sim, a revisão ser feita nessa última semana, mas com o aluno pensando que ele não pode se cansar. Este não é o momento para ele querer revisar o ano inteiro que não foi visto. Então, é pegar algumas informações sobre as provas anteriores, é refazer alguns exercícios e tirar as dúvidas com os professores, no caso, e aqueles que não tiverem acesso nessa semana, rever algumas questões das provas passadas. Este ano, segundo o INEP, mais... De 3,9 milhões de pessoas devem participar do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem. Esse aumento no número de inscritos indica uma retomada de 13,1% no interesse pelo exame no comparativo ao ano anterior. A gente percebe que houve sim uma melhora, né, uma, uma volta a buscar o, o vestibular o, e a, o ensino superior, mas a, isso tem sido um pouco mais devagar né, do que a gente pensou que seria. As pessoas, a gente percebe que ainda estão um pouco. Inseguras, não estão buscando com tanta é, ênfase como buscavam antes o ensino superior. Mas o exame, que exige uma rotina intensa de estudos, vem acompanhado de impactos emocionais. O profissional ressalta que é importante se atentar para evitar prejuízos em relação ao desempenho na prova. É importante que você encare tudo isso que está acontecendo de uma maneira estratégica e não emocional. A forma de você pensar também diz muito porque se alguma coisa não está indo da maneira como você planeja, você começa a ter pensamentos autoderrotistas e aí começa a produzir uma série de crenças irracionais, por exemplo, eu não consigo, eu não vou dar conta, isso não é para mim. É... vai ser complicado eu passar nessa prova porque eu acho que eu não estou tão confiante na minha capacidade. Então quer dizer esse tipo de pensamento começa a atrapalhar também o psicológico. Mas esse lado emocional, que muitas vezes permeia a vida do jovem, as duas coisas, as duas coisas juntas, fundidas, vão acabar é, fazendo com que você tenha uma ansiedade de desempenho. Esse é o nome que a gente dá quando, quando o jovem está diante de uma situação tão decisiva assim. Aquela pausa durante os estudos é recomendada pelo profissional e é por isso que, mesmo ansiosa, a Line tem procurado se distrair. Às vezes eu assisto série, eu tenho lido um livro. É, visto filme, às vezes eu saio com meus amigos. Eu recomendaria que você possa utilizar a semana que antecede a prova para praticar uma atividade física, para ir ir num clube, ir na piscina, é, alguma prática recreativa, algo que possa relaxar um pouco mente e corpo, porque você já se preparou durante o ano. Não vai ser aquela semana de descanso que vai tirar o conhecimento de você. Pelo contrário. E se você é, tiver um bom sono também, é, se hidratar e se alimentar, tudo isso o seu organismo vai corresponder favoravelmente no momento como esse. Dicas que fazem a diferença para aqueles que enxergam no exame uma oportunidade que abre portas para o sonho da tão esperada universidade. Muitas pessoas não têm condição de pagar uma faculdade particular. Eu realmente não tenho porque é muito caro. Então o Enem é uma maneira de você conseguir ou financiamento ou entrar em uma pública que você não precisa pagar nada, o sonho de fazer medicina, de ser médica e de seguir ajudando as pessoas, salvando vidas por aí, né? É isso aí. E até monitorar as amizades com quem você anda nesse período de preparação. Sabe por quê? Porque muitas vezes você tem que estar, você tem que estar cercado de pessoas boas, pessoas que querem o mesmo que você. Crescer, avançar, passar, evoluir. Ah, eu vou dar uma relaxada. Você vai relaxar com quem não acrescenta na tua vida? Ah, eu, eu tentei fazer uma, duas, três, quatro, não consegui, não deu certo. Ah, tentei entrar em tal curso lá, ah, é difícil demais, eu não vou fazer, já vou para outro. Se fica andando com esse tipo de amizade, o que, que acontece? A pessoa vai transferindo a negatividade e os desacertos que ela teve na vida dela para você. E de alguma forma isso acaba te contaminando. Ah, não, eu sou forte. Não, acaba, acaba criando dúvidas. Foi o que o especialista falou. Muitas vezes brota na gente um, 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 um sentimento que não é verdadeiro. Ah, eu não consigo, eu não dou conta. Ah, mas Nelson, aí eu vou estar sendo egoísta? Não vou cuidar do meu amigo? Tô sendo individualista? Não, pelo contrário. Você está cuidando de você. Isso não é ser egoísta, é querer crescer. É você dizer para o amigo que não passou três, quatro vezes, amigo, boa sorte, se prepara mais. Tô torcendo por você. A hora que acabar esse ciclo, a gente volta a se falar, a gente volta a se encontrar. Mas enquanto isso, vamos focar no estudo. Então não adianta você querer ficar arrastando pessoas que não querem caminhar na mesma direção que você ou nem tem a mesma disposição que você tem para fazer a tua caminhada e a caminhada nossa é longa, é complicada, é cheia de revés então a gente tem que estar tá forte sempre caminhar com quem está disposto a isso não é esquecer a amizade nem desfazer a amizade mas é se blindar. Num momento tão importante que é o momento da preparação. Boa sorte a vocês, tá bom? A gente vai estar acompanhando e no decorrer da programação a gente vai mostrar como foi a prova do Enem e todos os, os demais desdobramentos.